Agora nós estamos em Santa Terezinha de Itaipu porque a Produtel está em novo endereço. Por isso que eu quero convidar vocês aí de casa para conferir mais dessa estrutura incrível que nós temos por aqui. Vamos lá! Para mostrar mais da loja, dessa estrutura toda para vocês, é claro, eu estou aqui com o seu Jair Félix Couto, CEO da Produtel. Seja muito bem-vindo ao Mais Casa, parabéns pela loja maravilhosa, seu Jair. Muito obrigado e esperamos que, com o tempo que passou, conseguimos prepará-la e que os nossos clientes e vocês, né, da televisão, que possam mostrar que ficou maravilhosamente bem após tanto sacrifício. Uma loja maravilhosa, hoje a gente acompanha em Foz, no Paraguai, em Santa Terezinha de Itaipu, mas foi aqui que nasceu a Produtel, então? A Produtel nasceu aqui, nos deslocamos para Foz de Iguaçu e retornamos dentro de um desejo de uma ex-prefeita, nos falando no dia da inauguração da Produtel na JK, e que aqui Santa Terezinha também mereceria uma loja de qualidade da qual nós temos lá em Foz de Iguaçu. E o esforço foi enorme, e a graça foi alcançada. Alcançada realmente. Agora, para matar a curiosidade do pessoal, né? A gente vê a Produtel, conhece toda essa história que começou bem antes. Agora, essa ideia desse nome, Produtel, como que surgiu também? Esse nome Produtel, quando a gente foi comprando mercadorias, a gente ia analisando nome por nome dos produtos, e aí cheguei a compilar esse nome Produtel, por causa dos produtos. E aí me veio a iniciativa de fazer o slogan Comércio de Produtos Elétricos. Então, esse símbolo que você vê aí, P de Produtel, P de poder, P de poder fazer o atendimento e mais o C de comércio. Então, é uma alegria enorme e eu me sinto satisfeito porque em poucos dias consegui compilar. Ficou maravilhosa a loja e levar tudo isso, né? Está sempre atualizado. É um desafio também conseguir sempre levar o melhor para o público, para os clientes? Sem dúvida. Esse não só um desafio, como um dever da nossa empresa de fazer o bom atendimento, fazer o bom preço, vender o bom produto para que tenha uma boa qualidade e que ele mesmo faça a nossa propaganda, além daquilo que a gente está fazendo contigo. E hoje, comparando lá a primeira loja, quando surgiu, e essa de hoje, novinha, com toda a estrutura, o que passa pela cabeça? É uma diferença enorme, mas é uma satisfação interna e externa, né? Mas a alma da gente fica eternamente grata a Deus porque nos permitiu, né, no decorrer desses degraus do progredir, que a gente chegasse a esse fator, a esse denominador, a essa conquista, a essa beleza, a essa oportunidade e principalmente a alegria. Essa alegria fraterna, essa alegria comunitária e fazer com que isso seja revertido em serviços, em bons serviços para a comunidade e para os nossos clientes. Um sucesso realmente, seu Jair. Parabéns pela inauguração da nova loja e por esse legado também trazido, de ter construído tudo isso. Um exemplo para todo mundo também. A união da família. A união da família. E agora a gente vai acompanhar um pouquinho mais a inauguração e já a gente mostra mais para vocês dessa estrutura toda. A loja aqui maravilhosa, Fran, parabéns para vocês por essa estrutura toda. Agora a gente quer saber também, em termos mais técnicos, o que o pessoal pode esperar aqui da nova Produtel? Pode esperar um espaço muito mais amplo, né? Temos uma loja hoje com uma divisão funcional. Primeiro, entrando na loja, você vai encontrar toda a parte de material elétrico e iluminação funcional. Subindo a escada, então, na parte superior, nós temos toda a iluminação decorativa. Conseguimos fazer essa divisão, né? Então, o primeiro espaço, iluminação funcional e toda a parte de material elétrico. E no andar superior, toda a parte de lustres, pendentes, arandelas. Temos também um espaço para receber os nossos arquitetos. Significa mais conforto e para o público também, muito mais possibilidades aqui. Muito mais possibilidades.
É uma iluminação que encanta, iluminação decorativa. Eu sou apaixonada por iluminação decorativa. Eu acredito que hoje iluminar é muito mais do que iluminar e decorar o ambiente. Faz toda a diferença a iluminação na sua casa, né? E para quem já gostou das dicas, hoje só mostrando um pouquinho mais a inauguração, mas a gente ainda vai mostrar com detalhes o que nós temos aqui. Quem está nessa fase de cotar, orçar, pode vir à loja, entrar em contato pelas redes sociais também? Redes sociais, WhatsApp, estamos à disposição. É só nos chamar que estamos prontos para atender. A gente amou conhecer mais e a gente vai continuar mostrando mais detalhes para vocês agora. E essa aqui é uma loja referência para a nossa região também, Cassiano. Fran, bom dia. Obrigado pela presença de vocês na inauguração da nova Produtel Santa Terezinha. Então, essa loja em si, a ideia foi trazer algo diferente, que nem você falou na parte de iluminação, para a própria Santa Terezinha, que não tinha algo em especialidade na parte de iluminação, luminárias, arandelas, né? A gente tentou dar um foco todo especial nessa loja e também atrair o pessoal das cidades vizinhas, como São Miguel e Medianeira, para não precisar se deslocar só para Foz, tirando aquela ideia que uma cidade de um tamanho menor não tem tudo a oferecer em algo moderno, com toda a parte de iluminação que tem hoje no mercado. A gente tem muitos exemplos aqui de espaços e como fica essa exposição para o pessoal conferir e acompanhar. Dá para imaginar realmente como vai ficar na casa, no projeto também? Esse projeto foi algo diferente até da nossa sede em Foz do Iguaçu, já visando, né, essa linha de futuro. A iluminação hoje está se modernizando como a informática. Ela tem muitas tendências, em pouco tempo está sempre se inovando. Então a gente está tentando fazer essa loja oferecer algo de melhor e diferente a todos os clientes e já ter uma visão até na própria iluminação, na própria residência. Agora, só para finalizar hoje aqui a nossa entrevista, Cassiano, deixar um convite para quem está nos assistindo para vir prestigiar de pertinho também. Você de casa, você da região que não conhece a Produtel Santa Terezinha ou a Produtel, venha nos visitar e olhar essa nova loja. Vocês vão gostar muito das ideias e das luminárias ilustres novas, as novas tendências do mercado para te oferecer aqui na Produtel Santa Terezinha. Parabéns, sucesso para vocês e a gente espera que vocês de casa também aproveitem essa estrutura toda. Um forte abraço a todos.